Grimaldo joga nas costas da defensiva do Tondela, olha a bola nas costas, é ali para Jiménez, Jiménez está do lado esquerdo, vai ali para a linha final, já passou Jiménez, linha final, caiu e o árbitro vai jogar, atenção, sobra ainda para os homens do Benfica, a bola é cruzada para trás do Romário, é do Benfica! Cruzamento na esquerda de Jiménez, ficou tudo a reclamar grande penalidade, a defensiva do Tondela ficou a olhar para o árbitro e o esférico sobrou para o segundo poste, onde apareceu no cruzamento atrasado para Rafa a fazer o cruzamento para Pizzi e a atirar seco, parece-me que a bola ainda bate nas pernas de Cláudio Ramos, mas está lá dentro com 13 minutos. Primeira parte, mexe o marcador na luz. Benfica 1, marca Pizzi, Tondela 0. Jornal do Centro, rigoroso e plural. À sexta-feira nas bancas. Jorge Fernandes joga ali comprido na desmarcação de Alder Tavares, corta bem de cabeça Rubem Dias, a bola vai separar para Grimaldo, Grimaldo para Servi, Servi junto à linha lateral, tentava jogar na zona central, corta bem a antecipação David Bruno, olha a bola nas costas, está sozinho, vai fazer a tira, gol! É do Tondela! Apareceu na cara do golo, na cara de Bruno Varela, foi frio e com um toque subtil fez um chapéu de contas certas, a bola está lá dentro e com 30 minutos, primeira parte, silêncio na luz, estamos assim, Benfica 1, Tondela também 1. Lançamento bem dentro do último terço do terreno para a equipa do Tondela. É para David Bruno. Sobem os centrais tondelenses. Olha a bola para o meio da confusão. Lançamento para o meio da confusão. Cabeceamento ao segundo posto. Vai fazer a tira. Gol! Tondela! Cardoso a avisar na luz, lançamento do lado direito para o meio da confusão, saltou bem alto o homem do Tondela no centro da área, o esférico sobrou para o segundo poste para Miguel Cardoso, a atirar seco lá para dentro e aos 38 minutos cambalhota no marcador na luz, Benfica 1, Tondela 2. A bola para o ataque do Tondela, entra então Juan Delgado, este chileno, e é para lá que vai a bola, toca pela primeira vez, dá de cabeça para Tomané, entra na área, Tomané, tira, gol! Tondela! Tondela! Gol!
ao segundo poste. A redondinha foi parar lá dentro e é debandada no Estádio da Luz. Com 81 minutos, estamos assim na Luz. Benfica 1, Tondela, ouça bem, 3. Olha a bola nas costas da defensiva do Tondela, Jiménez de costas para a baliza, joga ali para a grande área, vai fazer, atira, golo! É do Benfica! A bola nas costas da defensiva do Tondela, bateu na peitaça, Jiménez jogou em suplesse para Sálvio, que com toda a calma do mundo atirou a contar e aos 94 faz o 3-2, mas o Tondela está na frente.